O Conselho Federal de Psicologia tem acompanhado de perto o projeto de lei para a jornada de 30 horas. Na terça-feira, mais uma vez, comitiva com representantes da categoria esteve na Câmara dos Deputados. A mobilização tem resultado em apoios importantes a essa luta. No entanto, deputados têm usado de estratégias regimentais para adiar a votação do projeto. Nesta semana, pela terceira vez consecutiva, esse recurso foi utilizado. Dois pedidos de adiamento da discussão do projeto foram protocolados por Thiago Mitrô, Novo de Minas Gerais, e Sanderson, do PL do Rio Grande do Sul. Com isso, o projeto terá que aguardar 5 sessões plenárias para voltar a ser analisado pela comissão. O CFP e demais entidades da área seguem ativos nessa luta. Temos mais de 440 mil motivos para aprovar a jornada de 30 horas.